Governo reconhece facilidade de saúde nos recursos humanos limitado. Ato atende paciente COVID-19. Também o governo sub a população ato cumpre medidas sira nebe implementa o OMS no Centro Integrado de Gestão Crise por dihalo prevenção COVID-19. Ministra Saúde Hateten vai ingira Timor-Leste tamo baixa situação grave COVID-19. Timor-Leste se assura o problema bot tamo facilidade hanesan ventilador ba paciente COVID-19 la to'o no recursos humanos limitado. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hato questão ne hafain relata preocupação sira ne ba primeiro-ministro Taur Matanruak e hane residência Farol terça semana ne. Primeiro que era governo Hatene, news primeiro-ministro, né, Hatene que era só na dihan, vai hira quando ito nia rai mono vai a situação, né, bem maca, vai a cenário, né, bem maca atlio, ita sela pronto, ato hatam vai a condições, a noção ita bot ser hatato. Tamba nema governo, nomos estado, foti decisão ida halo, foti halo sempre halo extensão ba, estado de emergência cada fula, halo cerca sanitária, hareliu ba ia assunto prevenção, né, bem maca, barato liu, uso para usar máscara, fazer lima na fata, nem botar que nem mesmo vírus nem pela mata ou ita sei lá, hará é moras nem ba é macelo. Então há o cara que tu dizia nem, vai hira quando ita toa situação nem mesmo canes cenário nem mesmo atliu, ita é tão problema, né? Tamba agora dá ita ia ventilador 45 ventiladores. Se cara ventiladores nem mais baratos tamba kama ida ne ita precisa médico na ihat na lima atau tau mata ba ba paciente ida ne bema usa ventilator. Então ita imagina de ita médico especialista na be. Dadang ne ventilador ne be usa ba paciente positivo COVID-19 grave ia sala isolamento sira hamotuk hat no reseng lima. Membro governo nemos informa Ministério Saúde continua esforço ho dibuka solusang ba desafio hirak nebe Ministério Saúde enfrenta ho dihadia no buka solusang. Paciente nebe makmate ho COVID-19 dadaung ne hamutuk naing hatona nebe komposto si maneruano fetorua. Almeida dos Santos, Cesario Guterres, GMN.